Boa. Que é a Galeria dos Sussurros. Você não toca aqui a pergunta. Fumar aqui. Você está indo para a direita? Ali embaixo. É. Ah, igreja. Eu estou em cima ou não? Pra ver se estão me filmando ou fotografando. Ali embaixo tem umas galerias. Embaixo. A nave, tá vendo? E aqui em cima, o dono. A Catedral de São Pedro. Impressionante. Que lindo isso aqui. Já deu pra ter uma ideia. Já deu pra ter uma ideia. Isso que eu tomo uma bronca. Só mais um pra ter certeza.